Olá pessoal, da Educação de Jovens e Adultos, do Ensino Médio, terceiro período. Então pessoal, a gente vai dar continuidade no que a gente já vinha estudando nas outras semanas, que a gente viu desde o final, do início do século XX, com a imigração, com os libertos, né, com as pessoas que eram escravizadas, que foram, né, os negros que foram libertos, com a lei da abolição da escravatura em 1888. Tem a imigração italiana, alemã, que vem para o Brasil para as plantações. Temos ali a Primeira Guerra Mundial, que vocês viram depois. A gente observou a quebra da Bolsa de Valores de 29. E agora a gente vai falar um pouquinho do entre-guerras e um pouquinho da Segunda Guerra, né? Entre a Primeira e a Segunda Guerra, que envolveu o surgimento de algumas políticas que são conhecidas até hoje. E até hoje, nos dias de hoje, nós lutamos contra esse tipo de pensamento que se desenvolveu entre a Primeira e a Segunda Guerra. A gente observou que na Primeira Guerra foi muito marcante as questões das mortes, da violência, de como o mundo ficou chocado, né? Principalmente do mundo europeu, que pela primeira vez viu a violência dentro do seu continente, né? Porque eles praticavam violência aqui no Brasil, né? Nas Américas, na África, na Ásia, e agora eles estavam saboreando um pouco da violência que eles proporcionavam, né? Então a Primeira Guerra demonstrou muito isso, e a Segunda Guerra, enfim, também vai ser bastante violenta. Mas entre entre essas guerras, a gente vai ter alguns sistemas políticos chamados de totalitários, pessoal. Aqui no PET está chamando de nazifascismo e a Segunda Guerra Mundial. Ele está falando algumas questões aí que levaram à Segunda Guerra, as crises de 29, que também ajudou. E vai explicar um pouco como é que surge a ideologia fascista na Itália, os seus princípios, como que isso leva à Segunda Guerra e como que o fascismo, né, vai aparecer também no nazismo junto com o Holocausto. Pessoal, daí vocês vão ter algumas questões para responder. Ok? Falando um pouco dos modelos econômicos também, né? Comunismo, capitalismo, fascismo, socialismo, colonialismo. Pessoal, nós vamos aqui no material que eu vou deixar de apoio dar uma ênfase no entender como que o fascismo acontece, o que é o fascismo e como que ele influencia o nazismo, tá bom, pessoal? Para ficar uma coisa mais direta, tá bom? Para facilitar a aprendizagem. Então, o fascismo. O fascismo é um sistema político, ok? Nacionalista. Ele é antiliberal e antissocialista. Pessoal, liberal está voltado para, normalmente, para o comércio, está ligado à burguesia, está ligado ao liberalismo econômico, pessoal, que é o Estado protegendo o comércio, né? Então tem o pai do liberalismo, a gente pode estudar o Adam Smith. Tem outros também anteriores, que também eram voltados, John Locke também era um cara liberal. A gente pode ter vários autores aí, pessoal, para saber mais sobre isso. Mas o liberalismo está ligado ao liberalismo econômico, ok, pessoal? E antissocialista. Socialismo, pessoal, mais ligado a uma ideia do bem comum, mas voltado para as questões sociais, ok? Então ali a gente pode estar pensando aí no socialismo como um dos pais do socialismo, o Jean-Jacques Rousseau, que pensou ali os direitos, né? Direitos iguais. Enfim, é uma política mais voltada para a sociedade no sentido de igualdade. Então, o nazismo, ele era contra o liberalismo e contra o socialismo, tá bom, pessoal? Ele surge em 1919, depois do fim da Primeira Guerra, e vai até 1943. O famoso
Benito Mussolini, ele foi o chefe, né, que influenciou regimes políticos em vários países na Europa, como a Alemanha, né, que a gente viu, que a gente falou do nazismo, e também na Espanha. Também foi influenciado ali pelo. Também houve influência, né? Influenciou o regime político espanhol. E no Brasil também, pessoal. A gente teve um partido político chamado Integralista, lá no século 20, né, nos anos 30, que adotava as ideias fascistas. E se a gente pensar, o fascismo está por até hoje. Até hoje a gente tem algum resquício de fascismo por aí, pessoal, como a gente vai ver. Não vou na etimologia da palavra, já vamos pular aqui, né, pessoal, para ir mais rápido. Vamos tentar entender as características, né? O fascismo se caracterizava por ser um sistema político oposto ao socialismo. E também imperialista, antiburguês, autoritário, antiliberal e nacionalista. Então, como que era? Era um Estado totalitário, o Estado controlava todas as manifestações da vida individual e nacional. Ele era autoritário, o líder era indiscutível, pois ele seria o mais preparado e sabia exatamente o que a população necessitava. Então, era o líder que mandava. A nação, então, era nacionalista, a nação é o bem supremo. Em nome dela, qualquer sacrifício devia ser exigido e feito pelos indivíduos. Então, como eu falei, antiliberal, ele era expansionista, queria aumentar as fronteiras, normalmente através de guerras. Militarismo, né, pessoal? Se eles estavam envolvidos em expansão, tem que ter militarismo. Anticomunista, né, pessoal? Os fascistas rejeitavam a ideia da abolição da propriedade, da igualdade social absoluta, da luta de classe. Então, contra o pensamento também de Karl Marx. Ok, pessoal? Corporativista. Então, ao invés de defender o conceito de um homem, um voto, os fascistas acreditavam que as corporações profissionais deveriam eleger os representantes políticos. Também sustentavam que somente a cooperação entre classes garantia a estabilidade da sociedade. Então, pessoal, não era o indivíduo que valia, então sim a classe que ele pertencia e como que eles iam agir de forma corporativa. Então, a sociedade era hierarquizada, pessoal. O fascismo valorizava uma visão do mundo segundo a qual os mais fortes, em nome da vontade nacional, deveriam conduzir a segurança e a prosperidade. Então, os mais fortes mandavam, pessoal. Então, tem coisas aí que até hoje algumas pessoas falam aí, pessoal. O fascismo ele inicia na Itália, né, após a Primeira Guerra, e ele vai se desenvolvendo com Mussolini. Com o Partido Nacional Fascista, né, que vai se fortalecendo a partir de 1921, e vai se organizando. Um dos eventos mais importantes é a Marcha sobre Roma, em outubro de 22. Eles vão com mais de 50 mil camisetas negras, uniformes. Eles tinham uniformes. Eles, inclusive, andavam de moto por lá também, pessoal. É uma coisa que hoje em dia acontece também, mas é diferente, né, pessoal? A época, mas algumas características a gente pode adotar aí, como essa uniforme, querer uniformizar, querer hierarquizar, né, corporativismo. Pessoal, o que que tem a ver o totalitarismo e o fascismo? O totalitarismo, pessoal, representa um sistema político autoritário e repressivo, em que o Estado controla todas as ações. Então é isso que é uma característica fundamental para entender o fascismo. O Estado vai mandar em todas as ações do cidadão, ok? Eles foram expandindo e influenciando outros países, como inclusive aqui o Mussolini e o Hitler, queria influenciar o nazismo. Tem então, alguns símbolos aqui que eles voltam a Roma, pessoal. Então essa ideia de que Roma, o passado glorioso, eles sempre querem voltar ao passado. E o Brasil também teve aqui, ó, com Plínio Salgado, pessoal, o maior representante aqui do fascismo no Brasil. Então ele chamava de integralismo, tinha uns gritos de guerra, que era o Anauê, tinha a letra aqui no uniforme era Sigma, ok, pessoal? Enfim, o Brasil foi influenciado ali no Estado Novo, no, na época do Getúlio Vargas, mas Getúlio Vargas depois desistiu, depois do fim da guerra, né, viu que a coisa não ia dá certo. Tá bom, pessoal? Então eu sei que é muita coisa, pessoal, mas se tiver dúvida, a gente vai conversar. Eu vou deixar esse material de apoio.
E o nazismo, né, pessoal, que veio também do. Que surgiu do fascismo, é a versão alemã. A principal diferença, pessoal, aqui do fascismo para o nazismo, com certeza é a perseguição ao estrangeiro, no caso ali, ao judeu, né? Então, eles aconteceram em momentos diferentes, eles têm uma influência, mas o nazismo, ele basicamente triunfou ali na Segunda Guerra. E o fascismo um pouco antes, né, pessoal? E a gente conhece mais sobre o nazismo, né, devido aos horrores do Holocausto, o que o Hitler fez, né? Então essa questão racista, né, pessoal? Então ele também era engraçado, pessoal, que o Hitler era antimarxista e anticapitalista. Então ele queria trazer uma coisa nova, né? Então o nazismo foi de 1929, né? Que ele chega ao poder e ele vai ficar, não, que depois da, desculpa, depois da crise de 29, chegaria ao poder em 33 e ia ficar até 45, pessoal, 12 anos no poder na Alemanha. Então teve aliados, né? E depois, né? Itália e Japão apoiaram na Segunda Guerra. O Holocausto, pessoal, uma das maiores violências, né, do mundo, e existe até hoje, pessoal, neonazismo, que são o que sobrou do nazismo nos dias de hoje. Pessoal, não quero aprofundar muito aqui porque não vai dar tempo, né, porque é muita coisa, mas se vocês tiverem alguma dúvida, alguma questão, me procurem, tá bom? Estarei na escola e estarei no WhatsApp. Um abraço, até a próxima.